que eu faço, doutor? Você está contente com seu peso? Não, se emagrecer um pouco. Tá ruim, tá ruim. Nossa! Você sabe qual é o seu peso saudável? 60, 62, já tava ótimo. Queria até 61. Com o passar dos anos, aumenta a facilidade de engordar. Se você tem 40 anos e quase não pratica atividade física, não pode encher o prato como fazia aos 18. Precisando emagrecer um pouco na barriga. Tá ruim mesmo. Perder aqui, ó. Isso aqui. Ixi. Para saber se o seu peso está saudável, calcule o índice de massa corporal, o IMC. Divida o peso pelo quadrado da altura em metros. Isto é, o peso pela altura multiplicada por ela mesma. No meu caso, eu faria peso, 70 quilos, altura, 1,85 m, multiplicado por 1,85 m. Se o resultado final estiver entre 20 e 25, seu peso está saudável. Para manter o peso saudável, não precisa morrer de fome, nem gastar rios de dinheiro com dietas ou aparelhos milagrosos. Não tome remédios para emagrecer. Eles causam problemas sérios de saúde e de dependência física. Basta usar o bom senso. E para ajudar o bom senso, aqui estão os 10 mandamentos do peso saudável. Comer frutas e verduras todo dia. Dosar 2 porções de arroz para 1 de feijão e resistir à tentação das gorduras e frituras. Use 1 lata de óleo para cada 2 pessoas da casa por mês. Faça 3 refeições principais e 1 lanche por dia. Coma com calma e nunca na frente da TV. A espécie humana adora alimentos calóricos, gordura, açúcar, doces. Controle seus instintos. Coma de tudo, mas capriche nas verduras, legumes, cereais e frutas. Além desses 8 mandamentos, não esqueça. 30 minutos distribuídos pelo dia, todo dia. Isso quer dizer ir à padaria a pé, descer do ônibus um ponto antes, subir escadas, jogar bola, qualquer coisa. Se você está acima do seu peso, coma menos e ande mais. Afinal, o corpo humano foi feito para o movimento.